E aí galera, WCL Games aqui para mais um vídeo no canal, galera. Dessa vez para trazer para vocês outro possível jogo grátis por bug aí que um inscrito do canal falou para mim, beleza galera? É jogo grátis, é jogo bonito, é jogo bacana e eu vou trazer essas informações agora aqui para vocês. Então, se vocês gostarem do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal se ainda não estão inscritos, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos porque ele ajuda demais na divulgação. Muito obrigado a cada um de vocês pelo crescimento espetacular do canal, galera. Eu só tenho a agradecer, vocês são incríveis, fantásticos mesmo. O canal cresce imensamente graças a cada um de vocês. Um salve muito especial aí aos novos inscritos que estão chegando. Muito obrigado por se inscreverem no meu canal, por acreditarem no meu trabalho. Ativem todos vocês as notificações para não perderem nada. Então, sem mais delongas, cara, bora pro vídeo. É isso aí, galera, é isso aí, possível jogo grátis por bug no PlayStation 4 e no PlayStation 5, galera, tratem isso como possível jogo grátis por bug. É jogo grátis, é jogo bonito, é jogo bacana, galera, e trata-se aí, como vocês estão vendo no gameplay de fundo, do Battlefield 2042, galera. Como eu trouxe pra vocês no short de meio-dia, um inscrito aqui do canal falou pra mim que estava dando pra pegar o Battlefield 2042 e desvincular ele da PlayStation Plus através da sua avaliação que está disponível pra todo mundo pegar, ou através de um dos seus finais de semana grátis, galera, beleza? Ele trouxe aqui essa informação e eu fiquei de testar pra vocês depois do short. Então fui lá, testei com o modo avaliação na minha conta principal com o PlayStation Plus e não deu certo. Eu fiz o procedimento certinho de baixar a demo e de baixar a avaliação, jogar um pouquinho, depois excluir ela e baixo o jogo completo. Não deu certo, o jogo continua vinculado à Plus normalmente. E eu também fiz na conta do meu cunhado com a versão de final de semana que ele pegou. E assim, galera, para nós também não deu certo. É claro que ainda tem o teste beta para fazer, que foi outro dos modos do Battlefield que deu de graça. Só que esse eu não tenho para poder fazer o teste. Então, se você tem, faça o teste com ele. E é como eu disse, ah, não tá dando certo para ninguém? Não posso afirmar isso, galera. O que eu posso trazer para vocês aqui é a minha experiência pessoal. E para mim, não deu certo, beleza? É o que eu posso trazer aqui de informação pra vocês. Mas sinceramente, galera, eu nem fiquei chateado, porque eu sinceramente não sou fã de FPS, de jogos de tiro em primeira pessoa. Primeiro porque são muito rápidos pra mim, e segundo porque me dá tontura quando eu jogo. Então eu não sou muito fã. Só que entre os jogos de tiro em primeira pessoa, Battlefield 2042 consegue ser o pior, galera. Então, na minha opinião, esse jogo de graça ainda tá caro. Então é isso aí, galera, para mim não deu certo esse bagulho de desvincular o Battlefield 2042 da PlayStation Plus através da avaliação ou dos fins de semana grátis. Eu testei com a avaliação e testei com o fim de semana grátis. Ah, quer dizer que não tá dando certo pra ninguém? Não sei dizer. O que eu sei dizer é, não deu certo pra mim. Tudo que eu posso fazer aqui é trazer pra vocês a minha experiência pessoal. Se deu certo, se não deu, se dá pra pegar. Mas assim, para mim, não deu certo. Mas é como eu falei pra vocês no vídeo, galera. Battlefield 2042, eu já não gosto de FPS. Mas entre os FPS, Battlefield 2042 consegue ser o pior. Então assim, eu nem senti tanto esse bagulho de, ai, não deu pra pegar. Eu nem fiquei tão chateado porque é naquela. Na minha opinião, de graça, esse jogo ainda tá caro. Beleza, galera? Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado pelo acesso. Permaneçam bem, permaneçam seguros nessa nova fase da vida que a gente está vivendo. A gente se vê no próximo vídeo. Beleza? Falou! Até!